Levanta, vai na gravação. Começando mais um vídeo para o canal. Chovendo no Rio de Janeiro. Mesmo assim, sejam todos bem-vindos. Todos bem-vindos ao Rio de Janeiro. Saindo aqui de um dos pontos aqui da comunidade que eu moro. Obras e mais obras. Obras e mais obras.
É só colocar barulho, né? É, pô, quando botar barulho já vinha moto, já vinha andando pra cá. Já sabia. Mas barulho não tem. Polícia rodoviária pegou. Polícia rodoviária pegou. Vai voltar. Até o próximo vídeo, gente.